Oi, para você que está nos assistindo, muito prazer. Eu sou o Carlos Mianici, piloto e instrutor de drift aqui da Drift Gakko. E hoje vamos contar mais uma parte da nossa saga. Estamos indo para Goiânia. Estou aqui preparando um café porque a noite vai ser intensa. Eu estou indo para o Aldeia da Serra. A gente vai prestigiar o evento. Mas ainda assim, nós vamos testar os nossos carros. Vamos colocar eles para andar e ver todas as dificuldades da nova montagem da BMW Prata, que é a que eu quero levar para Goiânia. E aqui embaixo, vocês comentem, digam o que, que a gente pode estar mostrando de diferente para ajudar, porque assim, vamos deixar o Mancha doidão, cara. Ele que está fazendo todos esses vídeos, eu só agradeço de coração, Mancha. Reforça o café aí, porque hoje a noite vai ser intensa. Eu já andei falando com o Jonatas. E o Jonatas parece um maluco, cara. Ele parece... Olha, eu bato boca com aquele cara. Mas eu amo ele. Hoje é dia de testar carro. Tá faltando poucos dias, se quebrar, já era. Vai testar o carro hoje pra depois ver se roda 1000 km ou roda depois também? Vou testar hoje pra ir pra Goiânia depois. Na oficina, ó, arrumando o trem pra Sabadão. E aí, Ticures, o que você vai fazer aí? Conta aí pra nós. Cara, eu vou colocar um computadorzinho ali no seu carro ali, vai parecer que você tá andando de Tesla. Maior que a rádio é isso aqui, ó. A FT vem até aqui, ó. Vai comer um pedacinho aqui, ó. Nossa, nem sei o que eu ando comprando, se, cara. Se fosse fácil, eu fazia. Por isso que tá no mestre das gambiarras. Meu Deus, cara. É que na verdade é o seguinte, esse carro aqui, viado, eu tenho que desfilar, né? É sério, não vai não. Olha lá, a FT tá pra cima, ó. Ou ela fica pra fora saltada essa câmera? Fica saltada. Ah, ela fica saltada? Vai ficar bem na linha. Vamos só fazer aqui um... Que vai atrás da moldura. Olha lá, ó. Nossa, ficou na linha perfeita, velho. Nossa, esse carro vai ficar aqui todo tecnológico. Você tá doido. É, mano, é upkeep Togemi Siren. Puta, agora quero ver o que, que eu vou arranjar aí. Ah! Vamos ter que adaptar essa caixinha aqui, ó. Nesse espaço aqui. Pra fazer um grave aí, né? Na hora que chegar no rolê. Ficar como? Ó, o meu e carro de drift. Em vez de aliviar peso, eu tô aí colocando peso. Mas tem quantos cavalos aí pra levar peso aí? Ah, eu, pelo menos dirigindo tem um cavalo só. Bom dia. Agora é bem cedo. Nós estamos nos preparando hoje para mais um rolê. É impressionante, cara. Mas hoje eu não posso faltar. É a inauguração da Dream Car lá em São Roque. É um kartódromo novo do qual a gente precisa estar na inauguração. Camiseta nova da Gakko. Cara, os países que eu visitei, os países que eu fiz drift. Hoje eu vou avisar os meninos que... Eu tenho uma mudança de planos em relação à nossa viagem para Goiânia. Eu vou precisar ir uma semana antes ou até um pouco antes. Como eu estou encabeçando a organização juntamente com o Marcelo da Racing Park Go. E vamos ver como é que eles vão receber a notícia. E ainda assim nós vamos ter alguma coisa sobre a viagem. Porque o Mancha está indo no comboio. Ele está indo com a caminhonete, vai levar a roda, vai levar todas as peças que a gente precisa. A equipe inteira está subindo para Goiânia. Eu e o Lucas vamos antes, porque a gente precisa terminar de montar o carro da Gakko de Goiânia.
É o carro que ficará exposto lá na Racing Park. É o carro para você que é da região, cara, sentir de verdade a emoção de pilotar um carro de drift, mesmo que seja o curso básico. Você vai andar, mas põe ali, ó. Olha, box. Vai dar um pau em todo mundo, hein? Esse é o New Style. Cansado. Pô, qual que é o dia que nós não fica cansado, mano? A gente já chega no evento cansado. Hoje vai ser correria, hein? Vai ser até de madrugada. Aí, o teste da Fênix. A cada 110 km teve que completar o tanque. Mano, essa viagem vai ser braba. Cara, tá lotado isso aqui. Vou tomar um capote dessa moto aqui. Vamos ver o que tem espalhado por aí. Vai colocar arco, o cara quando esquece a mangueira faz como? Gambiarras técnicas, né? Não, soluções inteligentes, essa. Caramba, bicho. Acabou o álcool. Mano, eu não sei quem bebe mais, se é o carro ou se é você. Eu acho que é o carro, hein? Esse é da igreja, pô. Do evangélico. Catado do lar. Ô, tá caindo tudo aí, viado. Sem desperdício, ó. Só foi eu falar, me emocionei. Só faltou limão. Fui. Caramba, tá caindo mais álcool fora do que dentro. É pra lavar o chão. É pra matar os micróbios. Mas os anticorpos? Eles. Tá fumando chão? Eles. Eles evoluem ou eles vão gastando? Depende do tempo, assim. Vamos puxar? Pode. Tá vendo seus vídeos lá? Porque vai. É. 1, 2, 2, 1. Vem cá. Só apertar o botão azul agora. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Meu Deus! We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Tamo indo pra casa. Tudo tranquilo na viagem aqui. Não tem ninguém na minha frente. Olha que coisa boa, não tem trânsito. Ops. É, rapaziada. Por isso você não tá vendo lá atrás. É, rapaziada. Coisas aconteceram. Se a gente tava com o tempo curto, eu acho que agora lascou de vez. Ontem, nós tivemos na inauguração do Dream Car. Esses caras aqui aprontaram, meu Deus, cara. Então tá na mão dos meninos resolverem toda essa bucha. De algum jeito, esses carros têm que ir. Não, na verdade a vermelha eu não vou levar. Eu usei ela ontem porque é o carro da escola, ela tinha que aparecer nos vídeos. Mas a Fênix, meu Deus, cara. Dá uma olhada como ficou, ou se vocês já viram, meu Deus, comenta aí aqui embaixo aí, ó. Se a gente vai conseguir, tá faltando menos de 10 dias para a viagem. Nunca é tão fácil quanto parece. Ó, caralho, peraí. Limpezas de caminhão.